lá pelo lado canhoto. O jogador Filipinho vai fazer o cruzamento. Fez o cruzamento, rebate Kaique de cabeça, tirando o perigo de lá. Patrocinense trouxe seu time pro campo do ataque. Vai lá o Patrocinense na virada de bola de Kaique. Num lindo passe em profundidade, pode fazer o terceiro. Limpou a marcação da...